Olha lá, olha o outro aí, ó. Cuidado, viu? Olha, deixa você levar, não vou pegar isso contigo não. Que é? Aqui eu peguei não, só. É um, mas. Só tem o que. Primeiro sempre vai ter. É só porque o Baby Lloyd ali, ó. Primeiro sempre o Lucas. Você não faz. Eu tô fazendo errado aqui, pega pra você. Olha, agora, hein? Agora. Aí na madeira, que hora a gente fez com quanto? Gravou que hora com quanto? Aí olha aqui na madeira. Aí, espetáculo. Tô deitado. Não quero não. Você tá doido? Você tá doido? Olha, aqui vai ter que pagar os royalties. Ok. Net termocolante. Net termocolante. O olho tá doendo pra caramba. Encheu mais, é porque eu tô emocionado. Aí, se você torce com o time, eu sou cruzeirense. As camisas do Centenário foi feito nas estrelinhas lá douradas, só cortar ali no dourado nesse material aí pra você ver como é que fica bacana. Não, não é que não. Chupa essa manga. Cara, é que... Deixa eu ver. Do... Nossa, Fábio.